Tá chovendo. Tem chuva. É muito bom. Eu amo. Minhas plantas agradecem também. Minhas plantinhas, ó. Tá vendo? Minhas plantinhas agradecem. E o Quito com medo. Não é gostoso? Você tá com medo, mãe? É com medo não, do trovão. É com medo não, meu bebezão. Oh. A chuva, mãe. A chuva. Tá chovendo, bebê. Tá molhando tudo lá fora. Eu queria tanto ir lá fora. Não vai dar, né? Hoje não dá. Ó. Não dá. Ó, as plantinhas agradecem a chuva. Você também. Miolo no cabelo do pintor. Pintar meu cabelo. Pintar ele. Acho que até o final do ano pinto. Do mês. Do ano, quer dizer. Lá pra dezembro. Fazer uma progressiva também. Aí fica no meu pé, meu carrapato. Né, mãe?